teus passos, Senhor, meus irmãos, nós estamos chegando até o seu lar com mais um programa Juventude em Ação. Esse programa é apresentado pela Juventude da Sede Geral. E este programa também é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. A nossa sede está situada na Avenida Farrapos, número 312, e também tem acesso pela Rua Voluntários da Pátria, 927. Nosso pastor presidente é o pastor Humberto Schmidt Vieira. Nosso diretor de comunicação é o pastor Paulo Roberto dos Santos. Nosso superintendente da juventude, pastor Adriano Licidônio. E o nosso líder da juventude da sede geral é o presbítero Bruno Beltrame. E nós estamos aqui nessa tarde para apresentar essa programação, eu, irmã Pamela Severo e irmã. Ana Paula, glória a Paz, Deus. Senhor, irmã Ana Paula. Paz do Senhor, irmã Pâmela. Paz do Senhor a todos que estão videologados conosco em mais uma transmissão, mais um programa Glória a da Jesus. Juventude em Ação. Glória a Já Deus. somos gratos por cada um dos irmãos que estão aí no chat ativo. Já temos algumas participações aí, irmã. Glória a A irmã Deus. Ana vai estar lendo estes que já estão aí no comecinho e depois nós vamos atualizando novamente. Glória a Deus. Está conosco, irmão Lucas. Glória a Deus. Aleluia. Elisandra Silva, também Ezequiel Pinheiro, glória a Deus. Irmã Carla Janaína, glória a Deus. Irmã Isabel Schmidt, glória a Deus. Que Deus abençoe a cada um. Deus abençoe cada um dos irmãos. E nós já pedimos, né, os irmãos que não são inscritos, que se inscrevam no canal, ativem o sininho para receber a notificação de quando nós estivermos com uma nova programação. Deixem o seu like, compartilhem com seus contatos. Vamos expandir aí e espalhar a obra de Deus. Amém, meus irmãos? E nessa programação, nós queremos falar um pouco sobre o tema. O tema que nós escolhemos foi Gênesis 18, 14, parte A. Nós queremos falar sobre uma dúvida que normalmente permeia o coração do ser humano, o ser humano em si. Até mesmo nós cristãos que cremos em Cristo, porque cristão é que crê em Cristo. Muitas vezes somos pegos por esta dúvida de pensar, mas será que isto que eu preciso, Deus pode fazer? E Gênesis 18, 14 diz: acaso para o Senhor há coisa demasiadamente difícil? E aí, meus irmãos, a gente deixa essa pergunta, os irmãos aí no chat, nos ajudem. Há alguma coisa difícil para o Senhor? Quem sabe você tem um testemunho, quem sabe você tem uma experiência com Deus de algo que o Senhor fez na sua vida. Algo difícil aos olhos humanos. Algo que talvez parecia impossível, mas Deus fez. E hoje nós queremos falar sobre esse poder de Deus. Glória a Deus. E eu estava passando por um momento, há um tempo na minha vida, em que eu estava muito maravilhada com Deus. Nós temos momentos em que nós estamos precisando ouvir a voz de Deus, de cada vez de uma forma, né? Porque o ser humano nós temos as nossas emoções. Então nós temos a forma como nós estamos e o Senhor tem uma palavra para tudo, né? Para todas as circunstâncias. E nessa circunstância, eu não conseguia. A irmã Ana Paula estava comigo neste momento e eu não conseguia achar uma palavra para descrever o Senhor. E eu usava muito a palavra maravilhoso. E eu falava assim: ai, Deus é maravilhoso. Exato. A irmã Pamela sempre chegava no final e dizia: Deus é maravilhoso. Amiga, Deus é maravilhoso. Todos os dias. Nós trabalhamos junto. Então, a irmã, além de trabalhar junto, ainda senta do meu lado no departamento financeiro. Então, muitas coisas às vezes aconteciam e eu ficava maravilhada com Jesus, com detalhes, detalhes que o Senhor cuida de nós. E aí eu chegava para a irmã Ana Paula: meu Deus, como Deus é maravilhoso! Mas é que eu não achava outra palavra, sabe? Então eu falava maravilhoso. Mas um dia eu estava orando e eu disse: Senhor, mas, ai, como eu posso agradecer, como eu posso falar, né, que o Senhor é maravilhoso? E aí o Senhor me levou a recordar de Moisés, de quando Moisés vai resgatar o povo que está clamando.
E aí o Moisés diz: mas o que, que eu vou dizer quando me perguntarem? Como eu vou falar quando me perguntarem quem o Senhor é? E vou pedir para a irmã Ana ler ali para nós. Êxodo 3, do 13 ao 14. Os irmãos que estiverem em casa, quiserem acompanhar conosco, a gente vai ler bastante passagens. Sim, diz assim: então disse Moisés a Deus: eis que quando eu for aos filhos de Israel e lhes disser: o Deus de vossos pais me enviou a vós, e eles me disserem: qual é o seu nome? Que lhes direi? E disse Deus a Moisés: eu sou o que sou. Disse mais: assim dirás aos filhos de Israel: eu sou, me enviou a vós. Glória a Deus. Que coisa linda. Duas palavrinhas que descrevem tudo que Deus é. Exato. Pra mim foi assim, ó, algo impactante ouvir de Deus. Eu ouvi a voz de Deus dizendo pra mim: eu sou. Aleluia. O que que tu precisa? O que que tu precisa? Meu irmão, meu ouvinte, o que que você precisa? O que que você tem necessidade, talvez? E pensa: não, mas isso é muito difícil para Deus. Isso é demasiadamente difícil. Não tem como Deus fazer. É impossível fazer seus olhos humanos. É impossível. E aí o Senhor diz: eu sou. Aleluia. E eu sou não é uma coisa... Parece uma palavra tão simples para se dizer: ah, Deus é o Deus eu sou. Mas é incrível nós percebemos que Deus não somente faz coisas grandiosas. Deus não somente cuida de nós de uma forma grandiosa. Mas Ele é na nossa vida. Exato. É uma coisa linda, porque Deus não tem um amor por nós. Ele é o amor. Aleluia. Irmãos, ter Jesus na nossa vida é ter essa abundância. Ser tudo isso que Deus é. Ter isso dentro de nós, imagina, eu ter o Senhor habitando dentro de nós. É ter essa plenitude, é uma plenitude. Achei a palavra agora. É ter a plenitude. É ter tudo que Deus é. E no Antigo Testamento, o Senhor tinha diversos nomes, né? Tinha o Jeová Rafá, tinha vários nomes que denominavam o Senhor por cada coisa que o Senhor fazia. E aqui nesse eu sou, tem isso. É tudo que Deus pode fazer por nós. E nós vemos que quando Jesus veio, parece... Eu conversava com meu pai sobre isso um tempo atrás. E nós conversávamos que parece que comprimiu todos esses nomes em 5 letrinhas. Uhum. 5 letrinhas. Parece um comprimido. Eu falei esses dias, há um tempo atrás, isso na juventude, num dia que eu estava escalada. E eu não sei se eu consegui me expressar bem. O que para mim era aquilo? A questão do comprimido. Porque o comprimido é uma coisa pequenininha. Por que que o nome é comprimido? Porque tem várias substâncias acumuladas e comprimidas ali naquele coisinha bem pequenininho, que resolve muito problema, não resolve, irmãos? Quantas vezes alguma dorzinha, alguma coisa, claro, com indicação médica. Temos aí o presbítero Vinícius Lazari, claro, nosso médico, em formação, que nos auxilia. Então, Jesus, essas 5 letrinhas, o comprimido que resume todos esses nomes que tinha no Antigo Testamento para descrever tudo que Deus podia fazer. E agora Jesus vem, e quando Jesus está prestes a ser preso, nós vemos mais uma demonstração desse grande poder do eu sou. Porque eles vêm prendê-lo, Jesus está lá no monte. E nós vamos ler ali João 18, do 4 ao 9. Diz assim: sabendo, pois, Jesus todas as coisas que sobre ele haviam de vir, adiantou-se e disse-lhes: a quem buscais? Respondeu-lhe: a Jesus, o Nazareno. Disse-lhe Jesus: sou eu. E Judas, que o traía, estava com eles. Quando, pois, lhes disse: sou eu, recuaram e caíram em terra.
Nesse momento, irmã, eu imagino. Jesus pergunta a eles quem que eles procuram, né? Aí eles dizem, a Jesus o Nazareno. No momento em que Jesus responde, sou eu. A Bíblia diz que eles caem por terra. Tamanho poder que há no nome de Jesus. Aleluia. Nesse comprimido que nós estamos aqui divulgando hoje para você. Tome este comprimido. Aceite a Jesus se você ainda não o aceitou. Ele é tudo isso. Ele é tudo isso comprimido. Aleluia. No seu nome. O nome de Jesus tem poder. E quando Jesus fala, sou eu, eles caem por terra. E aí a Bíblia nos diz, tornou-lhes, pois, a perguntar, a quem buscais? E eles disseram, a Jesus o Nazareno. E Jesus respondeu, já vos disse que sou eu. Se, pois, me buscais a mim, deixai ir estes, para que se cumprisse a palavra que tinha dito, dos que me deste, nenhum deles perdi. Então eu imagino aqueles soldados romanos caídos no chão, com o impacto do poder de Deus, do poder de quando Jesus falou, sou eu. E aí Jesus olha para eles de novo. A quem que vocês buscam? Aí eles dizem, eu imagino eles se levantando, né? Opa, peraí. É, a Jesus, o Nazareno? E daí, tá, mas eu já disse que sou eu. Só que o impacto que teve aquela palavra, aquela frasezinha, duas palavrinhas. Era, eu sou lá no Antigo Testamento, e ali Jesus fala, sou eu. E eles caem por terra, tamanho poder que tinha ali. Então, nós vemos que nós não temos como dimensionar essa grandeza, esse poder, e nós não temos como imaginar e pensar que há algo na nossa vida que Deus não possa fazer. Há algo na nossa vida que Deus não possa fazer, mano. Não há. Não. Só que muitas vezes a gente pensa, não, mas é que isso... Ah, isso é muito difícil, isso Deus não vai fazer. E nessa tarde, nós queremos trazer essa mensagem a você. Ele é o eu sou. Aleluia. Se você precisa de alguém, você precisa dele. Você precisa de Jesus. Aleluia. E que você possa ouvir nessa tarde a voz do Espírito Aleluia. Santo. Dentro do seu lar, não é a irmã Pâmela, não é a irmã Ana Paula. É o Espírito Aleluia. Santo falando ao seu coração. O que que tu precisas? O que tu tem necessidade? Eu quero suprir, mas eu preciso que tu conte para mim. Eu preciso que tu entregue para mim. Eu sou. Tu precisa de cura? Eu sou a cura. Precisa de salvação? Eu sou a salvação. Precisa de libertação? Eu sou a libertação. Ele é, irmã Ana Paula. Ele é tudo isso. O que você precisa, irmão? Não tem como nós ficarmos pensando, não. E no momento da adversidade a gente pensa. Nós somos humanos e pensamos. Não, mas isso, Senhor, não. Mas isso Deus não vai fazer. E Deus diz, mas eu sou. Eu sou tudo o que tu precisar. Eu sou, eu não faço tudo o que tu precisa. Eu sou o que tu precisa. Aleluia. E tu tendo a mim, tu passa por todas as coisas. Ah, eu sinto a presença de Deus nesse lugar. Aleluia. Glória a Deus. O que que você precisa, irmão? Eu vou pedir para a irmã Ana Paula atualizar aqui no chat para nós quem está nos acompanhando e... Nós vamos fazer uma oração após nós vermos os irmãos que estão nos acompanhando. Se você tem um pedido de oração, mande aqui no chat. Nós vamos continuar, temos mais alguns assuntos para falar. Mas nós queremos fazer uma oração agora. Apresentar a Deus o que você precisa. Eu não sei o que você precisa, talvez você não tenha conseguido colocar no chat. Mas o Senhor sabe o que você precisa. E nesse momento nós queremos orar por você. E apresentar a Deus tudo o que você tem passado, tudo que você tem colocado diante, talvez, de pessoas, tem contado, talvez. Tem chegado, amiga, eu tô passando tal dificuldade. Amiga, eu tô sofrendo com isso. Tá difícil para mim.
E nesse momento nós queremos pegar na sua mão, mesmo à distância, e chegar na presença de Deus e dizer: Senhor, ajuda-nos, porque nós sabemos que Tu és o grande Eu Sou. Tu és o que nós precisamos. Glória a Deus. Glória a Jesus. Está conosco também a irmã Marcela Guedes, glória a Deus. Aleluia. Franciele Bintancourt, Elisandra Silva, Lucas, Cauã Oliveira, Beatriz Nunes de Campos Severo. Glória a Deus, minha mamãe. Glória a Deus, mãe da irmã. Meu papai com certeza está ouvindo também, irmão Cid Clay. Glória a Deus, Deus abençoe vocês. A irmã Késia Rosa da Silva, Graziela de Arellano, acho que é isso. Deixa eu aproximar um pouquinho mais. Também Yasmin Trilha. Glória a Deus. Glória a Deus. Clênio Buches, Miriam Machado, Késia Machado. Aleluia. Glória a Deus, combatentes do céu. E irmão Ezequiel Pinheiro já havia falado. Glória a Deus. Vamos orar então, irmã Pamela. Vamos orar. Sobre a vida de cada um dos nossos irmãos, ministrar. Quem sabe muitos irmãos estão passando, como a irmã estava falando. Cada um de nós passa por uma prova. De repente, irmãos que estão nos ouvindo estão passando por um deserto. Eu estou passando por um deserto. Eu também agora. Estou passando. A vida do cristão é passar por desertos. Exato. Então, que venhamos ministrar. Vamos orar pelos nossos irmãos, ministrando essa palavra que Ele é. Ele é tudo nas nossas vidas. Ele é o Deus perfeito, Deus conselheiro, príncipe da paz. Ele é tudo, tudo que precisamos. Como a irmã havia falado, uma cura, Ele é a cura. O milagre. Sim, nós somos, as nossas mentes são limitadas. Nós chegamos a um nível, eu não estou sonhando demais, isso é demais. Desce pro chão de novo, está voando. Tu sai das nuvens um pouquinho. Sai das nuvens, sai das nuvens, desce, tu está sonhando alto demais. Ele é. Deus é tudo que precisamos. Lembrando que quando Deus fala algo, irmãos, não importa o quão grande seja, que é o que nós vamos falar na continuação. Claro. É algo que se olha e diz assim, não, isso não. Impossível. Mas, claro, que quando são coisas nossas, sonhos nossos, da nossa imaginação, talvez não sejam sonhos de Deus. Exato. Mas entregarmos a Deus tudo, tudo, sim, entregarmos tudo a Deus. Agora, o que Deus tem nos prometido, aleluia, isso sim. Isso nós temos que ter a fé, que é o que nós vamos continuar falando também, já estou falando glória demais. Glória a Deus. Aleluia, vamos orar. Glória a Deus. Senhor amado, Senhor Deus, Jesus, amado Pai, nós te agradecemos, Senhor, por este Senhor, dia. Te agradecemos por essa que estamos, Senhor, falando das tuas te agradecemos, maravilhas, Senhor, por perfeito, cada irmão. Quão maravilhoso irmão, Senhor, Tu és, Jesus. Que está na escuta dessa proclamação. Tu és tudo para nós, Jesus. Tu conheces, Senhor, a situação de cada Deus, uma dessas pessoas, Senhor. Deus, por este dia, por estar falando da Tua palavra, oh, Jesus, Espírito ministrando. Santo. Falando nós para os nossos irmãos agir, o Deus. Quanto Tu és, Jesus. Nós tu cremos és. No poder do grande Eu Sou, no poder Jesus, que há no nome de Jesus. Ah, Senhor, e nós declaramos, Senhor, sobre a vida dos nossos ouvintes, nessa transmissão, sobre a vida dos teus filhos, Senhor, que ligaram, Senhor, que entraram neste link, Deus, que optaram por estar aqui, Senhor, quem sabe nem é ao vivo, quem sabe é depois, que a pessoa vai estar ouvindo, Deus, entra neste lar, entra nessa casa, Senhor, opera, opera, Senhor, as necessidades, os problemas, o desejo. Certo. Para os teus filhos, o que quer que Senhor, seja, Senhor, que os teus que filhos tenham luta, Senhor, Deus. O Senhor é capaz, ó Pai, chora, de Senhor ajudar, chora, Deus, chora, em nome de Jesus, Senhor, em nome de Jesus, declaramos que não venhamos, a tua bênção, Senhor, ó Deus. nunca declaramos, Senhor, das tuas a tua promessas, vontade, porque tu és, que o teu reino venha sobre esta família, que o teu reino venha sobre esta pessoa. Oh, Espírito Jesus, Santo, age na vida deste meu irmão, desta minha irmã. Apesar, Senhor, que quem sabe pensa é difícil, é impossível. Oh, Senhor, nos desmotivar, não há como Senhor, isso acontecer. Senhor, oh, fazendo Espírito com que Santo de Deus. Senhor, das tuas promessas, cumpre as tuas promessas, contigo, ó Deus, cumpre Jesus. As tuas promessas, as tuas Senhor. Promessas, Senhor, e nós confiamos cumprir, nas tuas promessas, perfeito, ó Deus. Tu és o que precisamos, cumpre, Jesus. Cumpre, Senhor. Cumpre, Jesus.
Chora, pai, chora, mãe, chora, tu és tudo que nós precisamos, Senhor, preenche a nossa alma. Nós te agradecemos, Jesus, por preenche, Senhor, o vazio que há. Que há no coração do ser humano que só o Senhor pode preencher. Tu és perfeito em cada detalhe das nossas vidas. Preenche-nos, a Deus. Agradecemos por tudo, Senhor. E como somos gratos, a Deus. Continua, Senhor. Que estão conosco nessa programação. Continua falando conosco, Senhor. Os que ainda vão chegar, os que ouvirão essa transmissão, o Senhor... Depois, continua em outro falando dia, conosco, Pai, Deus, o nome que de Jesus. O Senhor venha mostrar para nós. Nós queremos que ouvir a tua voz ainda nesta tarde, ó Pai. Somente tu em és nome de Jesus, tudo que Senhor. Precisamos, ó Pai. Ai, Jesus, em nome de Jesus, vidas. Senhor, em nome de Jesus, ó Pai. Oh, glória, aleluia, Deus. Glória a Jesus. Aleluia! Glória, sentimos Deus. A presença de Deus neste lugar, irmãos. Deus está aqui, aleluia. Deus é maravilhoso. O grande eu sou está aqui, o está aí no teu lar. Aleluia. Jesus está aqui, está aí na sua casa. Ele está só esperando para ouvir a tua aleluia. Voz. Clame a Ele. Clame a Ele. Aleluia. Glória a Deus, aleluia. Meu Jesus amado. A presença de Deus é maravilhosa, dá vontade que de ficar linda, orando que o resto linda. Do programa inteiro. Meus glória irmãos, para edificar mais ainda a nossa fé, nós glória queremos trazer Deus. Agora um exemplo glória de uma pessoa na história do povo de Israel, na Bíblia Sagrada, que obteve uma promessa do Senhor. E era algo demasiadamente difícil. Bem complicado, bem impossível. Mas teve fé. Por mais que no começo teve dúvida, depois teve fé. Então, e o lindo da Bíblia é que nós conseguimos ver que os servos de Deus não eram perfeitos. Então, nós vemos os erros, as falhas, e aí nós podemos dizer, Deus, ainda tem chance para mim. Porque nós vemos grandes patriarcas, grandes mulheres de Deus na história, sim, que tiveram suas falhas, sim, mas souberam reconhecer, mas mudaram. Então, nós queremos ler, primeiramente, Isaías 9:6, que fala sobre a descrição na profecia de Isaías, sobre o Messias que viria. E a palavra nos diz assim, Milana, pode ler? Porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu. O governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, aleluia, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Glória a Jesus! Glória de novo, quanta coisa, que riqueza. Eu estava estudando sobre isso e eu pensando, meu Deus, mas cada palavrinha dessa, se nós formos pegar um exemplo para cada uma, tem. Exato. Ih, tem mais de um exemplo. Sim. Mas dá, sim, muito tempo para nós ficarmos aqui falando. Mas hoje nós queremos falar sobre o fato de que Deus é maravilhoso. Maravilhoso. E eu fui procurar do original o que, que queria dizer esse maravilhoso. E a Bíblia no Strong fala que é extraordinário. É algo extraordinário. É uma coisa difícil de se compreender. Por isso que eu me lembrei da história de Sara, que é o que nós vamos falar aqui. Glória. Em que o anjo fala, né, para ela, alguma coisa demasiadamente difícil para mim. Então, aqui quando diz que o seu nome será maravilhoso, é que ele fará coisas extraordinárias, coisas difíceis de se compreender. Exato. Glória a Deus. Como é lindo isso. E Sara, além de ser estéril, porque Deus havia lhe cerrado a madre, ela era também o quê? Idosa. Idosa. Sara já era avançada em idade, uhum,
e também era estéreo. Imagina. Nós estávamos conversando. Por que que Deus não escolheu uma moça para iniciar o povo de Israel? Uma moça da nossa idade, quem sabe? Casada, que não fosse estéreo, para iniciar o povo, a nação de Israel. E Deus escolhe quem, irmãos? Quem? Quem que Deus escolhe? Deus escolhe Sara. E Sara sendo estéreo e sendo idosa. E aí nós vemos aqui todas as vezes que Deus fala. A primeira vez, o Senhor falou com Abraão, lá em Gênesis 15. A palavra de Deus fala que Deus fala com Abraão. E aí ali nos diz assim, que Deus disse a Abraão: depois destes acontecimentos, veio a palavra do Senhor a Abraão numa visão e disse: não temas, Abraão. Aí temos mais uma coisa que Deus é: eu sou o teu escudo, e teu galardão será sobremodo grande. Claro. Respondeu Abraão: Senhor Deus, que me haverás de dar, se continuo sem filhos, e o herdeiro da minha casa é o Damasceno Eliezer? Disse mais Abraão: a mim não me concedeste descendência, e um servo nascido na minha casa será o meu herdeiro. Abraão já tinha se conformado com a situação. A isto respondeu logo o Senhor, aleluia, dizendo: não será esse o teu herdeiro, mas aquele que será gerado de ti será o meu herdeiro. Será o teu herdeiro. Então conduziu-o até fora e disse: olha para os céus, conta as estrelas, se é que o podes. Aleluia. E lhe disse: será assim a tua posteridade. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado por justiça. Aí nós vemos o iniciozinho da promessa, né? A Abraão. E coisa linda é ver Deus falando ao ser humano, né? Deus dizendo: conta as estrelas do céu, se é que tu vai poder, né? Porque são infinitas. Mas tenta contar. Pra te ter noção da grandiosidade do meu plano com a tua vida. Pra te ter noção de quanta coisa eu quero fazer. Imagina, eu fico imaginando Abraão tentando entender. Porque nós, seres humanos, com a mente racional, né? A gente tenta racionalizar as promessas de Deus. Então, Abraão tentando entender, mas como que eu vou ter uma descendência como as estrelas do céu se eu não tenho filhos? Da onde vai vir esse herdeiro? Como isso vai acontecer? E a Bíblia nos diz que ele creu no Senhor. E amém. Glória a Deus. Agora... que importante esta parte, né, irmã Pamela? Mesmo Deus diz para ele: olha para os céus e conta as estrelas, se é que tu podes, né? Sim. E ele diz: será assim a tua prosperidade. E ele creu no Senhor. Quantas vezes Deus nos entrega as promessas dele... e nós duvidamos, nós ficamos, meu Deus. Receosos, né? Exato, será que é isso mesmo que vai acontecer? Deus, mas é muito grande. Mas eu não sou capaz pra isso. Será que eu ouvi bem? Repete só mais uma vez. E ele creu. Esse é o nosso papel, nós temos que crer. Mediante, mesmo se não... se a nossa mente limitada não acreditar naquele momento ou duvidar... não alcançar, né? Exato, porque são... gigante. Extraordinário. Extraordinário. É algo, como é que diz ali? Difícil de se compreender. Exato. É algo difícil, exatamente, de se compreender. Mas temos que crer. Glória a Deus. E na continuação, ali em Gênesis do relato, a Bíblia nos fala lá em Gênesis 16, que Sara, sabendo, né, da situação, talvez Abraão tenha comentado com ela sobre a promessa, e Sara pensa: mas como é que vai funcionar essa questão? Bom, Deus disse que vai ser gerado dele, né? Então Sara pensa: vou ajudar a promessa a acontecer. Oh, eu não quero atrapalhar o projeto, eu quero ajudar. Sara com certeza pensou isso. Ai, meu pois Deus, quantas Sarah, vezes Sarah. Nós pensamos assim. Hoje a gente lê, a gente pensa: Sara, o que você fez?
O que você fez? Nós vemos hoje, né, o resultado dessa ajudinha de Sara ao projeto de Deus. Que acabou atrapalhando, não porque o projeto se cumpriu, mas acabou gerando uma ramificação, né, na árvore genealógica ali. Totalmente a parte que não teria se Sara tivesse permanecido tranquilo. Exato. Sem aquela ansiedade de querer resolver, de querer ajudar, de querer agir. Porque muitas vezes Deus nos diz, espera e confia. Exato. Espera e confia. E nós queremos agir. E nós queremos fazer. Ai, é terrível, é terrível. E o Senhor nos diz, só me espera. Espera, porque eu estou preparando, eu estou trabalhando, eu estou analisando a tua conduta. Ai. Se tu continuas fiel a mim, se tu continuas confiando em mim, porque o Senhor, ele é maravilhoso, mas nós somos terríveis. Exato. Então, eu imagino Deus, eu fiz a promessa, eu vou cumprir. E aí, a palavra de Deus nos diz ali, que Sara dá ideia para Abraão. Não. Quem sabe Agar, minha serva, para vir o filho, né? E vou pedir para a irmã Ana ler ali para nós, do 1 ao 6, Gênesis 16, se os irmãos quiserem acompanhar, do 1 ao 6. Nos diz assim: ora, Sarai, mulher de Abraão, não lhe dava filhos, tendo, porém, uma serva egípcia por nome Agar. Disse Sarai a Abrão: eis que o Senhor me tem impedido de dar à luz filhos. Quem é que impediu? Quem é que impediu ela de dar à luz aos filhos? Eis que o Senhor me tem impedido. Ela sabia que o Senhor tinha impedido ela de ter filhos. Se o Senhor impediu ela de ter filhos e prometeu a ela um filho, ele tá no controle. Exato. Um milagre acontecerá aí. É o que nós temos aprendido nas terças. A gente já passou o endereço, você que não ouviu, volta aí na barrinha. O endereço é Avenida Farrapos 312, eu falo de novo. Todas as terças-feiras, às 19 horas, nós temos o nosso culto aqui. O pastor Humberto tem pregado mensagens tremendas. Na última mensagem, o pastor Humberto pregou sobre isso. Sobre a frase mais correta que o ser humano pode falar é... Deus está no controle. Uhum. Porque ele está no controle. Exato. Então, se Deus me fez uma promessa, e ela sabia ali, ó, uhum, o Senhor tem me impedido de dar a luz. Se ele prometeu, ele vai fazer alguma coisa? Sim. Ele vai tirar esse impedimento. Se é ele que colocou, é ele que vai tirar. Mas Sara não. Pode continuar, irmã. É que eu fiquei assim, ó, mas Sara, eu sabia. Ele falou, Sara, como assim, Sara? Como é que tu me diz para Abraão? Eis que o Senhor me tem impedido. E ali depois já dá uma ideia. Então, eis que o Senhor me tem impedido de dar à luz filhos. Toma, pois, a minha serva, e assim me edificarei com filhos por meio dela. E Abraão anuiu ao conselho de Sarai. Então Sarai, mulher de Abrão, tomou a Agar, egípcia, sua serva, e deu-a por mulher a Abrão, seu marido, depois de ter ele habitado por 10 anos na terra de Canaã. Ele a possuiu e ela concebeu. Vendo ela que havia concebido, foi sua senhora por ela desprezada. Disse Sarai a Abrão: seja sobre ti a afronta que se me fez a mim. Eu te dei a minha serva para possuíres. Ela, porém, vendo que concebeu, desprezou-me. Julgue o Senhor entre mim e ti. Misericórdia. Como assim? Julgue o Senhor, mas... Sara. Respondeu Abrão a Sarai: a tua serva está nas tuas mãos. Procede segundo o melhor te parecer. Sarai humilhou-a e ela fugiu de sua presença.
Lembrando que aí, nós estamos falando de Sara, né? Mas aí ainda o nome Exato. Dela era Sarai e Abraão era Abrão. Exato. Depois, ali na segunda vez, que o Senhor muda o nome deles. Mas que coisa interessante. Quantas vezes, nos colocando, né? Porque olhando para Sara é muito fácil a gente ficar... Como que a Sara fez isso? Meu Deus, não tem. Se fosse eu não faria. Se fosse eu, não faria mesmo? Será? Será que se fosse você, não faria a mesma coisa? E nos colocando no lugar. Imagina. Deus me fez uma promessa. E eu sei que é Ele mesmo que está impedindo a promessa ser cumprida. Neste momento. Então, se ele fez a promessa, algum jeito ele vai dar de cumprir. Sim. Mas o jeito que vai dar é Deus, não sou eu. Aí eu penso que eu vou dar o jeito. Aí eu vou lá e dou o jeito. Aí, o jeito que eu dei, que no caso aqui da Sara, foi a Agar, começa a dar problema. Porque, né? Vamos então. Foi o que ela escolheu, então começou a dar problema. E aí eu fico... indignada com o problema. Aí, depois de tudo isso, eu chego pra minha liderança, no caso aqui, ela chegou ao esposo, né? E disse, julgue o Senhor entre mim e ti agora. Depois de tudo, aí ela chama o Senhor pra julgar. Eu fico imaginando Deus olhando essa situação. Como é que é? Mas eu... não tenho nada a ver com isso. Se Deus fosse uma pessoa... Se Deus fosse como eu falaria isso. Mas eu não tenho nada a ver com isso. Exatamente. Não tenho participação nenhuma nisso. Eu tenho participação na promessa e tenho pedido. Até ali tu tava certa, Sara. Agora, o restante, não fui eu que fiz. Porque não foi Deus. E nós, muitas vezes, saímos do projeto de Deus, erramos, pecamos... Muitas vezes falhamos e tudo dá errado. E nós ainda queremos entristecer e pensar, Deus, por que que eu tô passando isso? Ai, irmão, eu me lembro de tantas vezes que isso aconteceu comigo. E eu... Ai, sabe a cabecinha dura, sabe? E Deus dizendo, mas não fui eu Exato. Que te coloquei nessa situação. Foi você tu mesmo. Que se colocou nessa situação. Agora eu tenho que entrar na situação para resolver. E Deus é tão misericordioso conosco que Deus entra na situação. Exato. Deus resolve a situação por misericórdia de nós. Então, eu não sei a situação que você está, meu irmão, que está nos ouvindo, que está participando conosco aqui pelo chat. Estou vendo o chat subindo ali. Mas... talvez você tenha recebido uma promessa, você tenha errado, você tenha pensado, não, mas talvez esse é o jeito que Deus quer fazer. Talvez é por esse caminho que Deus quer que eu vá. E eu quero te dizer que ainda tem saída, ainda tem solução. Faz como Sara. Chama o Senhor. Senhor, tem misericórdia. E ali Abraão dá, né, a solução. E aí, no fim, tem toda aquela questão da história de Agar, que Agar vai para o deserto e o anjo fala com ela e promete também a descendência de Ismael, né? Então, Deus não desampara quando nós nos colocamos novamente na presença dele. E eu vejo muito isso na vida de Sara como um exemplo para mim. Por muitas vezes e tantas vezes que a gente erra com Deus e Deus usa de misericórdia conosco. Só que nós não podemos usar isso para continuar errando. E este é o problema de muitas pessoas. Meu pai sempre me falava isso. Tu tem que se arrepender e tem que voltar, mas tu não pode se acostumar a isso. Isso não pode ser um hábito na tua vida. E muitas vezes a mente vai cauterizando e vai pensando, ah, não, depois eu me arrependo, que nem o pastor pregou na terça. Depois eu me arrependo. Sim, depois você se arrepende, mas as consequências do que você fez permanecerão. E hoje nós temos aí toda uma nação, toda uma descendência que veio de Ismael, por causa da ajudinha de Sara.
Mas Deus ainda usa de misericórdia com Sara. E lá, Deus fala mais uma vez com eles em Gênesis 17. O Senhor diz assim: disse também Deus a Abraão: a Sarai, tua mulher, já não lhe chamarás Sarai, porém Sara. Abençoá-la-ei, e dela te darei um filho. Sim, eu a abençoarei, e ela se tornará nações, reis de povos procederão dela. Então se prostrou Abraão, rosto em terra, e se riu, e disse consigo: a um homem de 100 anos há de nascer um filho? Dará à luz Sara com seus 90 anos? Disse Abraão a Deus: tomara que viva Ismael diante de ti. Deus lhe respondeu: de fato, Sara, tua mulher, te dará um filho, e lhe chamarás Isaque. Estabelecerei com ele a minha aliança, a aliança perpétua para a sua descendência. Quanto a Ismael, eu te ouvi. Abençoá-lo-ei, falou-ei fecundo, e o multiplicarei extraordinariamente. Gerará 12 príncipes, e dele farei uma grande nação. A minha aliança, porém, estabelecê-la-ei com Isaque, o qual Sara te dará à luz neste mesmo tempo daqui a 1 ano. E fim desta fala com Abraão, Deus se retirou dele, elevando-se. Então nós vemos que Deus já tinha falado uma vez com Abraão. Na segunda vez, Deus fala com Abraão de novo. E o próprio Abraão riu. Ele mesmo duvidou no momento. Falou: Deus, mas... Parece que Abraão falou assim: Deus, pensa comigo. Pensa comigo, pensa, Senhor. Comigo. Eu sou idoso. Ela também já é idosa. Não tem como nós termos um filho. Agora, parece que Abraão está dizendo assim: usa Ismael. Usa Ismael como essa nação que o Senhor quer me dar. Porque ele fala, né? Tomara que Ismael viva diante de ti. E Deus fala a Abraão. Deus lhe respondeu: de fato, Sara, tua mulher, te dará um filho, e lhe chamará Isaac. Daí Deus dá até o nome do filho. Agora, na segunda vez que Deus fala com Abraão. E aí Deus fala o que vai fazer com Isaac, e Deus diz: quanto a Ismael, eu também te ouvi, vou abençoar. E daí Deus também fala algumas questões ali sobre Ismael, e também dizendo que a promessa que Deus tinha com relação a Isaac permanece. A promessa de que ele teria de fato um filho. E na terceira vez, então, Deus vem, e aí Deus fala com o casal. Vem os anjos na cidade, e a palavra de Deus ali em Gênesis 18, nós vamos ler do 9 ao 15, pedir para a irmã Ana ler para nós. Diz assim: então lhe perguntaram: Sara, tua mulher, onde está? Ele respondeu: está aí na tenda. Disse um deles: certamente voltarei a ti daqui a 1 ano, e Sara, tua mulher, dará à luz um filho. Sara o estava escutando à porta da tenda, atrás dele. Abraão e Sara eram já velhos, avançados em idade, e a Sara já lhe havia cessado o costume das mulheres. Riu-se, pois, Sara no seu íntimo, dizendo consigo mesma: depois de velha, e velho também o meu senhor, te darei ainda prazer? Disse o Senhor a Abraão: por que se riu Sara, dizendo: será verdade que darei ainda a luz sendo velha? Acaso para o Senhor a coisa demasiadamente difícil? Daqui a 1 ano, neste mesmo tempo, voltarei a ti, e Sara terá um filho. Então Sara, receosa, o negou, dizendo: não me ri. Ele, porém, disse: não é assim. É certo que riste. Que coisa linda, irmãos. Aleluia. Nós vemos aqui que
pela terceira vez o Senhor fala com eles. E a própria Bíblia descreve que eles já eram velhos e avançados em idade. E pensando bem pelo lado de Sara, né, nós como mulheres, é justificável o pensamento de Sara. Pela mente humana. É justificável Sara ter rido pela mente humana, como a irmã falou. Porque ela já era velha, ela já era idosa, e ela mesma fala: depois de velho, velho também o meu Senhor terei ainda prazer. E o Senhor diz de novo a Abraão: por que se riu Sara, dizendo: será verdade que darei a luz sendo velha? E aí nós chegamos no tema da nossa programação, né? Que é o que o Senhor falou a Abraão. Acaso, para o Senhor, há coisa demasiadamente difícil? Não há. E aí o anjo fala: daqui a um ano, neste mesmo tempo, voltarei a ti e Sara terá um filho. E Sara negou, disse que não havia rido. Uhum. E quantas vezes, receosos como Sara, nós pensamos: não, o projeto de Deus não vai se cumprir. Sim. Parece que nós só estamos repetindo, né, a história. Exato. Mas não são os mesmos versículos, irmãos, acompanhem aí conosco. É Gênesis no 15, no 16, 17, 18, é a mesma história se desenrolando. E Deus tendo que reafirmar a promessa para eles. Deus falando com eles de novo: não, eu tô dizendo que é contigo. Que é da tua mulher que eu vou trazer. Que não, tudo bem, Ismael já tá aí, tudo bem, farei algo com Ismael, mas eu quero te dar um filho para ti e pra tua mulher. Então, Deus diversas vezes falando isso. Mas que Deus querendo inculcar a questão para eles sobre isso. Então, que nós possamos ter fé em Deus. Exato. De que o que ele prometeu, por mais difícil que pareça, por mais complicado que pareça, vai se cumprir. Porque Deus é maravilhoso e ele faz coisas difíceis de compreender. Então, nós queremos que você se junte a nós nessa tarde e clame ao Senhor para que tenhamos fé. Lá em Hebreus, depois nós vemos Abraão, vemos Sara na galeria dos heróis da fé. Dos heróis da fé. E eles não duvidaram? Eles duvidaram em certo momento. Eles ficaram receosos. Porém, o Espírito Santo de Deus ali acalentou o coração. Depois, Deus vem, fala de novo com eles, e a partir de então eles creem e eles desfrutam dessa promessa. E hoje nós vemos a nação de Israel, que são a nação que veio lá de Abraão, que veio de Abraão e Sara, que veio de um idoso. Glória a Deus. Então nós queremos orar para encerrar a programação com os irmãos, para que Deus abençoe a sua vida e que tenhamos fé. Por mais que tudo aconteça, que venhamos fazer como Abraão fez. Mesmo confiar, parecendo impossível, ele creu. Que venhamos a crer nas promessas do Senhor. Amém. Glória a Deus. Ora por nós, irmã. Amém. Nós encerrarmos. Senhor amado Deus, amado Pai, te agradecemos, Senhor, por esta programação, ó Pai, em que o Senhor e a tua presença, Pai, esteve conosco, ó Deus. E creio e sei, Senhor, que em cada lar onde quer, Senhor, que os nossos irmãos estavam, Senhor, hoje, a tua presença, Senhor, alcançou e alcançará, Senhor, a cada um, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor, te agradecemos, Senhor, por esta programação e por tudo que o Senhor nos ensinou hoje aqui, ó Pai. E que possamos ter fé. Por mais impossível que a nossa mente ache, Senhor, que sejam as tuas promessas, que nós venhamos saber o quão grande tu és. Tu és tudo aquilo que precisamos, Senhor. E tu és fiel para cumprir com cada uma das promessas que prometestes a nós, ó Pai. Te agradecemos por tudo, Senhor, e glorificamos o teu nome, ó Pai, neste dia, ó Pai. Em nome de Jesus, Senhor.
Amém. Amém. Que Deus abençoe cada um dos irmãos que participaram conosco. Nós nos despedimos então com paz, oração e união. Deus abençoe. Espírito, descienda.